Bora então continuar mais um vídeo de Shadow. Agora a gente vai ir pro quinto colosso, né? Então, bora saindo aqui do lugar. E eu acho que ele tá pra cá, ele tá na mesma direção do quarto, né? Ele só tá um pouquinho mais pra esquerda aqui, que o último foi a gente foi, então foi pra cá. E agora a gente vai para esse lugar aqui, para o canto. Então bora lá. Ah, e eu não tinha mostrado, mas cada vez que a gente vai enfrentando um colosso, vai aparecendo ele no mapa, né? Tipo, isso é bem legal, mostrando tipo o lugar onde ele tá e também o rosto dele, né? É bem legal ver isso aqui. E vai também liberando que estava coberto com as nuvens, porque esses lugares que tem as nuvens são lugares que a gente não foi e, né, e quando a gente enfrenta um colosso, mostra o lugar, né? Então é bem legal isso. Só conferindo, né? O caminho certo. Deixa eu subir em cima da água aqui só pra ter algum tipo de estilo. Ah, isso é. Foi só eu brincar? Já errei aqui um negócio, mas né? Tudo certo. Ah, e aqui tem uma catedral. Acho que eu vou dar uma parada aqui pra ver se eu consigo pegar o lagarto. Já que eu tô aqui, se eu conseguir pegar ele rapidinho, é uma boa. Agora, aonde ele tá é um mistério, porque às vezes. Tá bom, vamos ver. Pior que eu acho que ele subiu, mano. Ah, ele tá ali. Tá paradinho. Eu não matei ele, eu acho, hein? Eu só derrubei. O problema é que ele vai se mexer. Se ele se mexer pra baixo. Isso, fica parado aí. Aí, beleza. Agora é só eu pegar ali. E de boas. Vai, Wander. Cadê? Aqui. Vou aproveitar, vou dar um save aqui. E bora continuar então nosso caminhozinho que é para lá. Já vou pegar a espada aqui. Esse cenário aqui, desse colosso, eu gosto bastante. Eita! Tá bom, Daiane dos Santos, né? Sempre à disposição, né? O Wander sempre dando as suas manobras incríveis, né? Mas tudo bem. Esse lugar aqui, eu gosto bastante da arquitetura desse lugar, desse colosso. Eu acho bem legal. E a batalha desse colosso em si também eu gosto bastante. Então acho que vai ser bem legal. Vamos lá. Subir aqui rapidinho. Chegamos. Não, sério, a entrada desse colosso é sensacional. E aqui a gente tem o primeiro colosso voador do game. Sinceramente, é sensacional. Aqui já. E vamos indo até ele. Ele ali tá
só de boa, né? Mas a gente vai ter que perturbar ele, né? Porque... pra chamar a atenção dele, pra ele descer até nós. Vou acertar uma flechinha nele aqui. Esperar ele vir até nós. Aí, consegui. Nossa, eu fui soltar pra tentar fazer um movimento ali, eu quase caí, mas tudo bem. Bom, eu vou eliminar os... Tem três pontos fracos. E eu vou tentar eliminar primeiro da cauda, que acho que é o melhor. Pra equilíbrio aqui. Aê. Mais um. E aqui foi, eu acho. Acho que aqui já foi, né? Agora, bora ir pros outros. Essa trilha sonora desse colosso. E essa batalha é muito épica, sério. Não. Ele foi mexer logo quando eu tava indo pra asa, né? Beleza. Calma, não. Eu fui se perdendo, eu fui soltar. Pode colocar aí. Aí, espera aí, para de balançar. Acho que agora dá. Meu Deus, dá. Tá bom, eu quase caí. De novo. Certo. Não. Tá bom. Deu certo. Vou tentar dar uma. Tentar dar uma cheia aqui. Foi. Tentar dar mais uma. Foi. Aqui o ponto já acabou. Bora ir pra outra asa então. Nossa senhora, tá. Não. Quase que eu caí. Vai, agora que ele parou. Vai, Wander. Vai. Eu não acredito. Eu tô bem triste. Eu não acredito nisso. Eu não acredito que eu... Pior que eu tava segurando, mas, né? Tá bom. Bom, bora subir nele de novo. Então, onde que ele tá? Tá ali na frente. Mano, faltou só um pouquinho pra a vida dele acabar. Nossa. Tá, agora eu subi nele de novo então. Onde ele tá agora? Aê? Cadê ele? Em cima vai passar. Ah, errei. Ah, agora acertei, beleza. Vamos ver se ele vem aqui. Aí, foi. Bom que a gente já vai subir do lado da asa, porque tem que bater. Aí já fica de boa. Sobe o Under. Agora já pra asa. Agora é o golpe, né, pra acabar com ele. E abraço. Está ali. As sombras, né, já estão vindo pra gente. Só esperar agora.
esperar aí, né? Mais uma sombra e ver qual que é o próximo colosso. O Dormin vai dar a dica pra gente. Bom, mas o próximo curso vai ficar pro próximo vídeo. Então agradeço a todos que acompanharam até aqui. Valeu e um grande abraço.